Aí, estamos de volta com a Camille. A gente tá procurando o Fosso de Fogo. Andando nesse deserto faz muito tempo que a gente tá por aqui. Vou direto lá, vou parar de explorar os bagulho igual tô explorando tanto. Senão a gente fica aqui pra sempre. Ah, tem uma animaçãozinha, vamos ver. Quem está aí? É você? Hã? Shtabai. Estou conseguindo ouvir você daqui. Tem alguém lá embaixo, é o Fosso de Fogo? Eu não lembro se o negócio dele é. Se o balão de conversa dele é roxo. Vamos lá. Vamos, deixa-me sair daqui. Tá bom. Eu acho que é a filha do ex-presidente. Então devia estar fazendo com voz filha, mas tudo bem. Vou fazer uma conquista aqui. Ih, não sei se funciona. Aqui era. Se eu ficasse fazendo isso, eu ia ganhar vários combos. Mas acho que fizeram um patch, que agora não dá mais pra fazer isso. Que chato. Entendeu? Se eu quebrasse ali sem quebrar essa barreira deles, eu ia poder ficar dando vários combos pra sempre ali. E aumentando a minha barrinha e conseguir fazer combo de 300 hits, que é uma das conquistas do jogo. Mas fazer o quê, né? Vai ter que ser do jeito certo. A força de fogo tá logo aqui do lado. Na direita. Vamos lá. Vamos enfrentar o força de fogo. Um luteador! Eu. Espera. Será? Juan! Juan, calma! A primeira vez que. Só no caramba eles botaram uma exclamação ao contrário. Juan, achei que você tivesse morrido! Sniff! Oh, Juan, que bom que você está vivo! Chorei tanto, eu achei que eu falava que eu tinha matado você! Olha só, eu estou chorando de novo! Sniff! Tem um fóssil ali atrás, totalmente nada. A gente vai sair daqui antes que o namorado do Calaca volte. Não tão rápido. Quem é? E eu faço a mesma voz para as duas, então eu não sei o que eu faço. Ah, lançador, fazê-lo cair na armadilha foi mais fácil tirar 12 de criança. Ainda não sei por que o seu corpo não está ficando podre, pois eu mandei um dos mortos. Ah, era uma armadilha da Stalasha, que eu não sei o nome dela. Só que acontece o seguinte, eu já enjoei dessa história. Ah, a gente vai ver, olha o Juan quando ele era criança. Ele era o Juanito. Ele sempre sonhou em ser um lutador, que legal. Essa é a filha do presidente. Isso, uma porrada. Por isso que ele tem essa cara hoje em dia. Ele tem dano cerebral. Oh, que bonito. Ela sempre amou ele. Mas aí ele desistiu de ser lutador pra ser fazendeiro. E mesmo assim ela continuou amando ele. Que legal. Olha, cuidado, lutador. Então, esse é o garoto que matou o Alebrije. Que decepção. Eu só. Ele estava preso, Kaká. Kaká, mano. Não foi minha culpa, foi culpa dele. Vamos servê-lo na lava. Vamos. Silêncio, mulher. Só abra a boca quando eu me dirigir a você. Fique naquele seu buraco podre, imprebútil, e volte quando precisar de você de novo. Eu não sei nem o que eu li ali. Tá bom. O Calaca não gosta dela, ela gosta do Calaca. Melhor não, um covarde assassino de bichanos merece tratamento de covarde. Vixe. Ele me transformou numa galinha. Eu ainda consigo atacar. Então tudo bem. Ah, é assim que eu passo nos buracos. Ah, faz sentido.
Será que eu sou um ovo porque eu tô com a roupa especial de pintinho? Vamos ver. Ah, sim, era pra ser uma galinha normal. Ok. Agora o bicho pega. Oh, a galinha é muito mais rápida, mano. Que louco. Dá pra ver o mapa ainda? Dá. Ai, meu Deus. Corre, corre, corre. Ah, mano, não dá, tá... Bom, vamos lá. Tive que reiniciar aqui porque tava dando uns lag. Eu descobri o que aconteceu. É que toda vez que eu fecho, ele não salva a configuração do meu jogo. Então volta pra configuração máxima e fica travando. Aí é foda, né? Mas vamos lá. Não tem objetivo aqui, né? A gente tem só que sobreviver como galinha nesse mundo aqui. Em todos os lugares que a gente não foi. É, aqui não dá pra subir. Vamos ver se a gente consegue achar alguns segredos aqui. Os ataques da galinha é melhor, velho. Vamos lá. Opa. Pera aí. Vixe. Ah, tá. O verde passa por cima e o azul passa por baixo. Muita calma nessa hora. Meu Deus. É muito confuso. Vai ter mais um ainda. Não, não vai. Pelo menos a gente ganha dinheiro. Ó, eu sou a galinha mais rica do México todo. De todo o México, né? Mano, a galinha é muito rápida, velho. Passar aqui por baixo, né? Vixe. É. E agora? Ó. O pulo mais preciso de todos os tempos. Droga. Droga. Porra. Vamos lá. Aí. Mais luta como galinha. Opa. Camila tá... Meu Deus, tô morrendo. A Camila tá dando lag no jogo todo. Agora sim. Mano, eu não quero lutar como galinha, eu quero lutar como rua. É muito engraçado, mano. Aí. Chega, né? Obrigado, valeu. Ai, meu Deus. Porra. Eu nem sei o que eu tô fazendo, mano. Tá, agora vai. Corre, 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 corre. E vai. Não, não, não. Mano, é difícil controlar, velho. Ó, nem tomei dano. Aí fomos surpreendidos, realmente. Olá, como vai? Estava esperando você. Não se preocupe com a minha identidade. Digamos que eu tenho muito interesse em que você acabe com os planos do Calaca. Nós estamos sofrendo com a mesma maldição, entende? Para sua sorte, posso ensiná-la como se transformar em humana. Basta fechar os olhos, dar três tapinhas às suas esporas e pensar para si mesmo. Desperte o lutador em mim. É meio sucrilho os Kellogg's, né? O quê? Não está funcionando? Então aperte LB. Ok. Poder del pollo. Ah, esse. Magnífico. Por que eu não viro humano? Sério? Você quer deixar um pão na minha cara... Hã? Você quer deixar um pão na minha cara suada até eu voltar ao pó? Não faz sentido nenhum. Tem minha imagem a zelar. Andei ocupado esperando o Calaca grande dele. Parece que a Megera não gostou muito da obsessão dele com a filha do presidente. Tá bom. Tá bom.
Ok. Então agora a gente pode virar galinha toda hora. Mano, tá travando de novo. Agora sim. Eu quero aprender esse golpe azul, mano. Vamos lá. Ressurgimento acelerado. Tá, não tenho dinheiro pra nada. Vamos continuar. Agora tá da hora, mano. Isso aqui vai ficar louco. Ah, eu tô no deserto. Na parte que eu tava do começo. Tá, vamos atrás da Shitabei, Shibetai, Shilabaya, Donkey Kong ali. Eu não sei, não lembro se eu mostrei Donkey Kong no outro vídeo, mas tá da hora. Eu vou sair correndo, mano. Olha o Strong Bad. Me gusta, calaca. Dia de Muertos. Bom, olha, uma galinha da morte. Bate na galinha. Porrada. No próximo episódio de Guacamole, a gente vai encontrar a Shitabei, Shibetai, Shistabal. Até mais.